Oi, pessoal, tudo bom? Hoje eu estou aqui com a Lu Ferreira, Oi, gente, tudo também bom? conhecida como Chata de Galocha. Como vocês sabem, quem conhece a Lu ama viajar. Amo. Eu também amo viajar. Todo mundo ama viajar. Quem não né? ama, né, gente? E assim, viajar com o tempo, você vai pegando experiência, porque a cada viagem você aprende uma coisa mais. Você vai passando uns perrengues. Vai passando uns perrengues. Aí você aprende pra na próxima o que, que você vai fazer pra não passar esse perrengue. E os amigos vão te contando os perrengues e você já vai salvando aquelas informações ali. E com o tempo você fica craque em viajar, né? Fica. Antes eu ficava dias preparando a mala, agora tipo, rapidinho. É, não, vira meio no automático, né? Então a gente veio aqui contar algumas dicas e truques que a gente tem pra quem vai viajar. E se vocês tiverem manhas que a gente ainda não conhece, também deixa aqui embaixo, porque por é sempre bom. Uma que você falou que é importante é o lugar no avião. Pelo seguinte, pensa, você vai ficar, sei lá, quantas horas sentado naquele lugar. Existem lugares, ok, dentro do avião, existem lugares que são muito perto do banheiro. Certo. Além, não, além de E além da galera ficar fazendo fila, você não consegue dormir. Fica escorando no seu banco e abre a porta, aí vem aquela luz na tua cara. Aí você tá lá bem dormindo, aí pá, abre uma luz. Outro lugar que é horrível no avião. Os últimos lugares, geralmente, a poltrona não reclina toda, então já é desconfortável, né? Aquela cadeirinha assim. Então imagina que você vai ficar, sei lá, 9 horas, 10 horas, 12 horas, sem poder nem dar aquela inclinada. E detalhe, dependendo de qual companhia que for, como que for, às vezes o último lugar não tem a opção, porque normalmente são duas opções de refeição. Quando chega no último, é o que sobrar. Exatamente, porque ela então, começa da frente. Começa. E tem algumas companhias aéreas que cobram mais pra você sentar nos primeiros, mas não são todas. E os primeiros lugares sempre tem mais espaço, então vale a pena, se você puder, marcar rápido o seu lugar, porque daí você pode pegar aqueles lugares mais espaçosos e até mesmo sentar junto com a pessoa que você vai viajar, porque já aconteceu várias vezes comigo, de eu não me atentar a isso, tipo, ah, chega lá na hora do check-in e eu marco. E aí chega lá, ah, então, eu não tenho dois lugares juntos, senhora. Quando dá pra você fazer o check-in pelo celular antes de chegar no aeroporto, é, pra já escolher o assento, porque se você não escolheu na hora da compra da passagem, deixou pra escolher no check-in, conforme vai chegando o horário da viagem, vai sobrando os piores lugares. Né? Tem um site muito legal que chama Seat Guru, que você coloca qual que é o voo que você vai fazer e ele te fala qual que é o modelo do avião e quais são os melhores assentos e quais você deve evitar. Eu entro sempre nesse site, porque, né, eu não conheço todos os aviões que e por aí, e eu levo muito a sério essa dica do avião, então fica a dica de conhecer esse site também. Se eu vou sozinha na viagem, não vou com ninguém, então não vou com ninguém conhecido, eu procuro pegar o assento do corredor, porque eu fico pensando, imagina se eu pego alguém do meu lado no corredor, e aí eu quero ir no banheiro, a pessoa tá dormindo e eu não conheço. Tem que acordar e acontece, já aconteceu, eu tive que passar por cima da pessoa. Aí eu acordo a pessoa. Não, mas já aconteceu. Porque eu morro de medo de cair, remédio pra dormir, e não acordava. Agora, quando eu vou viajar com conhecido do lado, aí tudo bem, eu gosto de pegar janelinha, roupas confortáveis e sapatos pra viajar. Eu sempre viajo do mesmo jeito, eu tenho uma mania, assim, tipo, meu uniforme de viagem é uma legging, um sapato que seja fácil de tirar, então, ou sapatilha, ou então aqueles tênis sem cadarço, sabe, slip-on, assim, que você bota e tira, porque, é, dependendo do seu destino, você vai ter que tirar o sapato na hora de passar na segurança, e daí, minha irmã tem mania de viajar, tipo, de coturno. Daí a pessoa amarra 5 horas. Assim, aí passou, aí tem que ir de novo. Eu falei, caramba, fora que, mesmo quando você não tem que tirar o sapato, às vezes o coturno é pesadão e tem um monte de metal, daí ela é obrigada a tirar, mesmo quando ninguém tem que tirar. Por quê? Ele vai apitar o detector de metal. Então, assim, sapatos fáceis. E eu gosto de viajar também com uma blusona bem confortável e blusa escura, porque, né, quando você vai comendo... E você encosta, às vezes, na poltrona, que pode estar verdade. Meio suja. Não, e quando você vai comer, você não tem muito espaço, né? Você come meio, assim, tiranossaurinho Rex, né? Aquela coisa assim. Daí vai pingar alguma coisa na tua roupa. Então, assim, melhor roupa escura, porque se cair qualquer coisa, dá uma disfarçada. E eu sempre levo uma coisinha quente. Horas viajando. Se você colocar roupa muito apertada ou shorts curto, que você vai ficar desconfortável com o tempo, é muito tempo usando a mesma roupa. Você vai se incomodar. Então, sempre roupa confortável, que não aperte, que não incomode, que não pinique. E se você, tipo, estiver no calorzão, assim, ah, tá no chinelo, vai pegar o avião de chinelo, leve meia, porque no avião esfria. É frio, leve é meia, leve blusa, porque vai fazer frio. Não é todo avião que dá cobertorzinho, e às vezes o cobertor não é o suficiente. Então, meia sempre. O truque da meia é muito importante mesmo. Eu já fiquei gripada em avião, porque, tipo, o meu tornozelo estava de fora. Peso da mala. Isso é uma coisa muito tensa e vale muita atenção na hora de você escolher sua companhia aérea e principalmente na hora de planejar a viagem, né? Porque, por exemplo, quando você vai pra Europa, você tem direito, saindo do Brasil pra lá, a duas malas de 32. De 32.
É só pra, tipo, Europa e Estados Unidos. É, quando eu fui pro México, não era. Canadá não, porque, é tipo, não são todos. Então não tem que são ser todos. Leiam as letras miúdas. É importante, porque senão você pode se ferrar no aeroporto. Mas, enfim. E aí, internamente na Europa, é uma de 23. Então, se você tá planejando, por exemplo, ah, eu vou descer em Portugal, daí eu vou pra França, vai ter direito só a essa uma mala de 23 lá dentro. Pra não pagar excesso de bagagem lá dentro, é melhor você levar daqui já essa malinha que você vai poder viajar. E aí, cada companhia tem uma regra, né? Inclusive de mala de mão. Várias companhias aéreas pedem pra você pesar na hora que você chega, mesmo sendo de mão. E se você passar do limite, eles vão mandar você despachar aquela mala. E cada companhia tem um limite de peso de mão. Exatamente. Então, toda passagem, você tem que dar uma lidinha nas letras miúdas lá. Porque, às vezes, até vale a pena você pagar um pouco mais caro na passagem do que você ter que pagar a mala extra ou o excesso de bagagem, porque costuma ser muito... Nossa, eu já me ferrei tanto com excesso de bagagem. Eu também. Isso também vale, assim, você vai pros Estados Unidos. Você tem direito a duas de 32. Chegando lá, se você quiser fazer, ah, tô em Nova York e vou dar um pulinho em Miami. É uma mala de 23, porque é voo interno. É isso. E atente a isso. O peso da mala é muito importante e é uma coisa que pode te tirar muitos olhos. Foi numa dessas, foi bem dentro dos Estados Unidos, assim, eu tava em Nova York, eu ia pra uma cidade do interior. Não sabia, era minha primeira viagem pros Estados Unidos, gente. Eu paguei, tipo, mais de $400 de excesso de bagagem. Foi muito triste. Quase uma passagem pra outra pessoa, gente. É tipo isso. É muito caro, então vale a pena. Mala de mão e mala grande de mão. A mala de mão, eu tenho algumas manias. A primeira mania de mala de mão é, eu sempre levo uma muda de roupa. Porque eu já ouvi muito caso de mala perdida, mala extraviada em voo, principalmente se você faz uma conexão. Eu moro em BH. Então, toda vez que eu vou pra fora, eu passo ou por São Paulo ou pelo Rio. Praticamente todas as vezes. Nessa conexão, geralmente a mala se perde. Então, quanto mais conexões tem o seu voo, maiores as chances da sua mala se perder. Então, eu sempre levo roupa íntima, calcinha, sutiã e pelo menos uma camiseta, uma coisa assim. Porque se minha mala se perder, eu chego lá e tenho pelo menos alguma coisa pra tomar um banho, me trocar e fazer minhas compras de ir atrás das coisas da mala. Ou até a mala chegar. Exatamente. Outra dica. Eu sempre levo uma mala com rodinha e eu sempre coloco todos os objetos que eu preciso levar lá dentro. De novo, essa dica é cortesia da minha irmã, que tem mania de levar assim. Ela leva o notebook numa mão, aí aqui uma sacolinha com outra coisa e a bolsa dela pendurada. Daí você pensa na pessoa andando no aeroporto. Aí você tem que pegar assim, a carteira pra pegar os documentos, você tem que deixar um negócio aqui e outro aqui. Exatamente. Então, assim, é muito mais prático você colocar tudo dentro de uma mala maior, inclusive porque a mala com rodinha, você sai empurrando ela, você não tem que ficar segurando o peso. É, eu normalmente eu levo a mala com rodinha, que é onde eu vou deixar o notebook, as coisas mais pesadas, uma bolsa onde vai ter os documentos, mais prático pra não ter que abrir, porque você tem que também abrir a mala de mão no aeroporto e tal. Você tem direito a uma mochila, uma mala de mão e uma bolsa. É, então aproveite. Então, assim, aproveite. Falando em mala, eu acho uma dica muito importante. Pra mala que você vai despachar, cadeado. Tem um cadeado que ele é próprio de mala de viagem, porque se a alfândega pegar, ela tem que abrir sua mala. E daí tem um cadeado específico que eles têm uma chavinha X que pode, senão eles vão quebrar o seu cadeado. Ou às vezes até rasgar a mala. Mala de viagem é muito igual. Então, ou você compra uma mala diferente, tipo, mega estampada, pá, que você vai ver na estrela de longe, tipo, ah, aquela é minha mala. Ou se você quer ter uma mala basiquinha, você faz o seguinte: enche ela de fita, coloca umas fitas coloridas, põe algumas coisas que você, de longe, você vai reconhecer sua mala. Porque mala preta é o que mais tem, mala cinza é o que mais tem. Então, tem que ser uma mala que você tá vindo de longe na esteira, você já sabe que é sua. Porque por mais que tenha etiqueta de identificação, nem todo mundo pega e olha. Não. Então alguém pode pegar a mala porque é igual e nem olhar e ir embora com essa mala. Então isso já aconteceu com amigos meus, de a pessoa pegou a mala e teve que até trocar, demorou 3 dias pra pessoa devolver pra companhia, pra fazer a troca das malas. Uhum. Isso é um saco. Quando a gente viaja em família, a gente compra fitas coloridas todas iguais. A gente coloca tudo igual. Ah, daí você sempre sabe que é do grupo, né? É do grupo, porque às vezes acontece de você fazer conexão e aí o voo atrasa, a mala já não tá mais na esteira, ela tá fora. Uhum. E quando os caras tiram, eles deixam as malas que estão todas com as identificações iguais juntas. Ah, que legal, eles já sabem também. Já, é, porque eles falam, ó, isso aqui deve ser tudo da mesma família, porque é tudo da mesma cor de fita. Então facilita bastante. Detector de metais, né? Dependendo do país, eles são bem chatos. Umas pedem pra tirar o tênis, outras não. Umas pedem pra tirar o notebook, colocar separado da mala, outras não. Isso vai depender. Eu fico chocada quando eu vou passar na fila. Primeiro que você já tá com pressa, a fila é lotada. E você tem que tirar sapato, tira notebook, né? É um monte de processo. Tira blusa, não sei o quê. Blusa, casaco, né? Tira roupa. Fica pelado de uma vez e passar nesse negócio? Só que aí chega lá na hora, aí a pessoa vai passar no negócio e o pessoal fala, tira todo
todos os metais. Aí a pessoa não tirou o cinto, aí volta. Aí não tirou o relógio, aí volta. Aí não tirou o óculos. Imagina, aí tá cheio você de moeda. Tá atrás esperando essa pessoa, que ela vai... Opa! Aí tá cheio de moedinha dentro do bolso, que apita. Gente, vai pro aeroporto, facilita. Se você quer ir todo emperequetado, beleza, mas já se prepara antes. Já tira, vai tirando na antes. Fila, vai botando na bolsa. E daí a bolsa vai passar lá dentro e você passa sem nada. Eu acho pior o cúmulo quando a pessoa já viajou várias vezes e faz isso. Uhum. Gente, Deus, né? Aprende com o tempo. E aí, lembra, é importante lembrar das regras de cada lugar. Europa, se eu não me engano, é regra, mala de mão. 100 ml do produto, né? Tem restrição de líquido. Você não pode levar nenhum frasco maior do que 100 ml na sua mala de mão. Senão, vai pro lixo. Perfume, o que for, vai pro lixo. E spray. Spray nem todos implicam, mas a maioria. Então, é melhor não arriscar. Não arrisca, porque eu já tive que jogar toda coisa fora. E coisas tipo assim, pinça, cortador, pontuda, tesourinha, ponta. Qualquer coisa. Não pode na mala de mão. Agora sim, tem regras pra cada lugar. Se eu não me engano, na Europa, pra você viajar lá dentro ou até pra chegar na Europa, o detector de metais, ele pede pra você juntar todas essas coisas que forem líquidas num saquinho. Num saquinho transparente. E colocar fora da sua bolsa. Então, não adianta estar na sua necessaire. Eles querem num saquinho transparente o que for líquido. Exatamente. Então eles vão implicar, vão mandar você fazer de novo. E aí vai atrasar na fila, as pessoas atrás de você vão ficar bravas, vão ficar te olhando irritado. Então, assim, é melhor estar preparado, né? Estados Unidos, é tirar sapato, tirar notebook da bolsa, tudo na esteira, tira o casaco. E normalmente, não é mais o detector de metais, é um scan que você fica assim. É, que você fica assim, engraçadão. E assim. Passa no scan. Eles podem implicar. Tem gente que passa só no detector de metais, mas hoje em dia a maioria é scan mesmo. E eles podem te chamar de cantinho, isso acontece mais na Europa. Pra passar uma fitinha no seu dedinho, que é um teste de drogas. Se você tocou, manuseou alguma coisa. Sabe o que já fizeram comigo? É passar um papelzinho na minha mala. Tipo, eles abrem a mala. É o mesmo. Tiram tudo, aí passa um papelzinho assim, aí passa o papelzinho numa maquininha. É isso aí, só que eles também fazem com a pessoa, assim, passa na sua mão e eles selecionam quem eles querem na fila. É aleatório. Então, assim, você. Assim, aí eu não passei, minha irmã passou, a gente falou, gente, será que ela tem cara de, né? Sempre achei que ela tinha essa carinha. Essa carinha de que vende drogas, mas. Uma vez aconteceu comigo, eu faço alguns grupos de viagem e ano passado eu fui com 20 leitoras pra Londres, não, passado, ano atrasado, pra Londres e Paris. Na chegada em Londres, eles abriram a mala de duas das meninas. E aí a minha dica é, se por acaso a alfândega falar assim, eu quero revistar a sua mala, é manter a calma e responder a todas as perguntas que eles vão te fazer. E são perguntas loucas, tipo assim, como é que você conheceu seu marido? Seu marido nem tá viajando com você, mas você por um acaso mencionou. Porque eles têm lá um protocolo louco e quanto mais calma e quanto mais, sabe, você colaborar com eles, mais rápido você vai conseguir sair dali. Então, pediu pra abrir a mala? Ih, toma aí, amigo. Abre a mala é sua. Fica à vontade. Isso me lembrou uma coisa importante também. Quando você for viajar, vê o país que você tá indo. Por exemplo, Estados Unidos, você tem um valor limite que você pode levar de dinheiro pra viagem. Se eu não me engano, são $10,000 por família, não por pessoa. Mentira! Por família. Então, por exemplo, você e o seu marido e sua filha vão juntos. Vocês são uma família. Na hora que vocês forem preencher o formulário da alfândega, vocês vão preencher juntos. Você não preenche, enche um por pessoa. Nunca tinha me tocado. É um por família. Aí tá lá, você está levando, tá trazendo mais de $10,000 à família. Em dinheiro, tá, gente? Então não conta cartão de crédito, essas coisas. Em dinheiro. Se você colocar que sim, você tem que declarar, eu acho que você paga um valor a mais. E aconteceu, uma vez que a gente tava viajando, 14 pessoas. Todo mundo junto. E aí a gente separou, meus tios foram de um lado, a gente tava acho que em oito pessoas. $10,000 pra oito pessoas pra ficarem 20 dias nos Estados Unidos, claro. Não dá. O que que eles consideram família? Isso é importante. É mãe, pai, avó. Família são as pessoas que moram na mesma casa. E a gente não pensou dessa forma. Então minha avó e meu avô moram numa casa. Meu irmão mora em outra. E eu, minha mãe, meu pai e minha irmã, na época, morávamos em uma. Então, eram pra ser três. E a gente colocou tudo numa só, vamos facilitar a tudo vida. Tudo santina. Tem mais de 10? Tem. Aí, chegou lá, como assim? Aí, eles pedem pra você tirar todo o dinheiro. Conta tudo, não sei o quê, né? Só que a gente não se deu mal, porque eles brigaram com a gente, lógico. Mas que eles falaram, não, se você não mora na mesma casa, não é a mesma família. E aí, separa, beleza, o dinheiro, ok. 10 mil por família. Não levem mais do que 10 mil por família, nunca tá, gente? Soube disso. Saca lá, leva cartão, avisa seu cartão. Então, antes que você tá indo, porque senão não vai desbloquear a tempo. Já passei esse aperto. Tava na loja, toda bonita. Não falei, vou comprar essa coisa maravilhosa. Pode passar aí no meu cartão. Daí, não, não passou. Ah, eu esqueci de desbloquear pra uso no exterior. Então tem que ligar ou então entra no internet bank e desbloquear o cartão. Ó, uma dica que não sei se vocês vão concordar comigo, mas eu acho muito importante. Já vi muita gente falando assim, não sei porque esse pessoal tá nessa fila desde cedo, vai todo mundo pro mesmo lugar, o assento é marcado, não sei o quê. Aí eu penso assim,
Já aconteceram várias vezes de, principalmente voo longo, né, pra fora, que todo mundo tem mala de mão, não caber a mala de mão de todo mundo lá dentro. E o que fica por último, o que, é que ele tem que fazer? Despachar a mala. E geralmente na mala de mão você leva as coisas que você tem que ter à mão, objetos de valor, ou seja, coisas que você quer ter com você, né, pra garantir que não vai acontecer nada com elas. E se você tem que despachar, você não tem como brigar, porque não tem espaço e tem aquele limite. Quando a viagem for longa, que a galera toda tá com mala de mão, vale a pena ser um daqueles primeirões da fila lá, pra garantir que a sua mala vai ter lugar lá em cima, porque já aconteceu comigo de ter que despachar a mala de mão e eu, tipo, arrumei o maior chororô pro comissário e nem assim resolveu. Quando eu tô só com bolsa que você vai enfiar embaixo da mala, aí eu fico por último mesmo, porque ai, que preguiça de entrar no avião. Mas quando eu tô com mala de mão, primeiro, além disso de não às vezes ter que despachar, não caber a mala, se também tiver muito, você entrar no meio, vai, você não vai ser a última. Você conseguiu entrar com a sua mala. Às vezes a sua mala não vai ficar perto de você. É verdade. Você vai estar lá no último assento, essa mala vai ter que ficar no primeiro assento, sabe? Aí se você quiser pegar alguma coisa durante o voo, é muito ruim. Porque você tem que atravessar todo o avião. Uhum. E aí atrapalha. Você não fica também seguro de, ai meu Deus, será que ele vai pegar? É, tô vendo, tá ali. Você não tá vendo. Por isso também é importante. Já aconteceu com o Lu uma vez, que ele entrou por último. Eu não sei se porque atrasou. Não sei o que aconteceu, que ele foi um dos últimos a entrar. Ele e a Nina. É, porque atrasou a conexão. E aí não cabia a mala de mão. Ele, ah, a gente vai ter que despachar ele. Minhas joias. Minhas joias. Minha bolsa, minhas joias, uma pulseira. Tipo, não, tá? Mas assim. E aí tem que pegar, eles tiveram que pegar uma mala, uma bolsa, que sorte que tinha uma bolsa grande, enfiar umas coisas que eles iam, tipo, notebook, não tem como se despachar. Uhum. E ter que despachar a mala, porque não cabe. Não tem como brigar. E, gente, uma dica muito importante, acho que vai ser a mais importante que a gente vai dar agora. Quando você for fazer uma viagem pro exterior, principalmente pro exterior, porque por dentro do Brasil você se vira. É. Mas pro exterior, faça um seguro de saúde, né? Faça. Plano de saúde pro exterior. Às vezes, o seu próprio cartão de crédito tem um seguro que é só você acionar, preencher uma papelada uns dias antes, uma semana antes, não sei. Cada cartão é de um jeito. Por que você acha importante seguro? Gente, eu, assim, meus pais já usaram seguro várias vezes, minha irmã já usou seguro várias vezes. Eu nunca usei, mas as histórias que você escuta são tipo assim. Vou contar um caso que aconteceu com um amigo meu. Foi esquiar. Tava lá esquiando, aquela coisa maravilhosa. Ai, que férias linda. Caiu do esqui, de cara no chão. Quebrou o nariz. Foi pro hospital, óbvio, aquela sangueira, não sei o que, nananana. Foi super bem tratado, teve que fazer cirurgia. Depois, chegou a conta. $65 mil. O que você faz quando você recebe uma conta de $65 mil? Ele não tinha feito seguro. Principalmente nos Estados Unidos, é muito caro, né? Muito assim, caro, saúde lá é muito caro. Então, tem que ter um seguro, porque você nunca vai saber quando vai acontecer um acidente ou quando você vai ficar doente. E outra coisa também que eu acho importante é, a maioria desses seguros, quando você vai ativar, você vai usar, você liga para uma central e eles te falam ou que o médico vai até você ou para onde você deve ir. Porque eu não conheço a cidade que eu tô. Eu vou saber qual hospital que é legal, qual que não é, qual que é especializado nessa coisa que eu tô precisando ou não. Então, o seguro também ajuda nisso. É caro. Mas assim, ó, um exemplo, eu vou contar também uma história da minha mãe. A gente fez todas as viagens até uns 2 anos atrás, a gente não fazia plano de saúde, não fazia seguro. E aí, ia numa boa, nunca aconteceu nada, normal. Levava um remédio ou outro pra resfriado, não sei o que, não aconteceu nada. E a gente nunca fechou com agência também, né? Sempre fez viagem sem agência. Minha mãe fez uma viagem com meu pai pra Las Vegas, eles fecharam tudo pela agência. E a agência falou, fecha seguro. Ele, não precisa. Aí a agência deu de presente o seguro pra minha mãe, que minha mãe também já tinha fechado uma outra viagem com eles. E ela falou, tá bom, ok. Presente, pra né? Pra quê, né? Okay. Nunca precisei, não vou precisar. E a minha mãe passou muito mal, acho que ela teve labirintite. E ela, tipo, vomitava, desmaiava. Ela foi levada de ambulância, que a ambulância é outra fortuna, pro hospital. E aí lá eles fizeram uma bateria de exames e não sei o quê. Até ela ficar bem, ela passou o dia no hospital, né? Então, o quarto. E aí, assim, depois chegou a conta de $9 mil. Pra nada, porque ela só fez exame e ficou um dia. De ambulância, e não ficou nenhuma noite, ela só ficou um dia no hospital. Nossa. E, tipo, não deu nada, sabe? Deram um soro na veia. E a sorte dela é que o seguro cobria, acho que $7 mil. Ela ainda perdeu $2 mil por conta disso. Então, mas imagina, podia ter sido muito mais. Todo mundo tem uma coisinha ali que já passou, que tem uma experiência pra contar. Mas eu espero que vocês tenham gostado da dica. Né? Espero que tenham gostado desse vídeo. A gente gravou um vídeo também lá no canal da Lu sobre dicas pra manter o foco na vida saudável. Eu vou deixar o link pra vocês do vídeo aqui embaixo. Até os próximos vídeos. Beijos. Tchau.